Olá, muito obrigado por assistir nossos vídeos, tá? Vamos falar do nosso módulo de diversidade aqui. O que que seria? É um receptor de GPS, né? Ele usa uma fonte integrada aqui que se alimenta da própria porta USB para evitar fontes de problemas, né? Uma fonte externa, etc. Então, já está traqueado, né? Ele usa um módulo híbrido aqui de diversidade, né, de nossas patentes, que utilizam duas antenas com proteção. Nós temos antena A aqui e antena B aqui em cima da tesoura. E aqui a tela aqui, ó. Então, independente aqui da antena A ou B está funcionando, a gente tem sinal de GPS, ó. Vou pôr uma aqui em cima da antena, ó. Você vê que o sinal degrada um pouco, mas não perde os satélites. Vou tirar a mão e vou pôr uma aqui em cima desse outro aqui agora, ó. Antena B aqui, ó. Pus a mão, ó. Olha a tela lá, ó. Tá vendo que cai, né? E eu vou levantar a mão aqui, ó. Foca lá na telinha, ó. Vou tirar a mão aqui agora, ó. Tira a mão. Vendo, ó. Voltou a melhorar lá, né? Então é um módulo aqui bem compacto, né? Tem uma lapiseira aqui pra gente ver o tamanho da placa. Vai uma caixa metálica, né, de proteção. E eu utilizo duas antenas ativas de 30 dB aqui. Aí você fala fonte de ruído, né? Aí tem um parâmetro aqui, ó, que chama precisão aqui, ó, drop, dilution of precision. Até, ó, 1.2 seria excelente, né? E acima de 1.2 lá seria bom, ficaria bom entre bom e o excelente aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui na tela, aqui tem uma comparativa. Menor que 1 seria o ideal, entre 1 aqui e 1.2 excelente, de 2 a 1.5 seria bom. Então ele está aqui no meio aqui, ó. Ah, mas ele está aqui no meio, mas tem um porquê disso, né? É que a gente não está aqui na parte externa, né? Nós estamos num laboratório, ó. Aqui é uma laje, em cima tem um telhado ainda, né? Olha a janela onde está. De estrutura de alumínio e tal, com a cortina de alumínio ainda, né? Persiana de alumínio. Então a gente está com o GPS indoor aqui. Quer dizer, ele é ideal para coleta de dados aí, para drive test de sistemas celulares, máquinas agrícolas, né? Britadeira, né? E aqui é a dispersão dos pontos, né? Quanto mais concentrado no único ponto, quer dizer, mais precisão. É que são pontos esporádicos aqui. De obstrução metálica, né? Quando passa avião e etc. Aqui é a rota de avião. E aqui é a constelação dos satélites. A gente deixou uma grande amostragem, ó. Se a gente pegar quase os satélites todos, já deram uma volta no globo aqui, ó. Você vê que é super preciso, ó. Para o ambiente indoor, ó, a gente está visualizando aqui 14 satélites e tem 10 traqueados aqui. Essa coordenada aqui para quem quiser localizar nosso laboratório, né? É isso aí, ó. Tem que estar constante os níveis, né? Aqui eu desvio, né? Fica os máximos e mínimos. Aqui os coletas de dados aqui, ó. Nível de sinal. Então está excelente para nível indoor. Então um produto aqui de alta qualidade, né? Desenvolvido aqui na nossa engenharia. Ele foi feito exclusivo aqui para coleta de dados em sistemas celulares, tá? Sistemas 3G, 2G, 3G, 4G. Mas ele opera muito bem em sistemas agrícolas também. Vai começar a comercializar também, ó. Uma placa aqui compacta, né, ó. Usa algumas patentes de nossa propriedade aqui de diversidade, né? Esse é, ó, cobertor de ouro industrial. A placa aqui, ó, compacta. Ela utiliza múltiplos chips, né? Deixa eu ficar preso a um fornecedor externo. A gente vai se prometer que essa é uma última placa. É isso aí, ó. Um ótimo produto de nossa engenharia, gerando desempregos aqui no Brasil, tá bom? E para contribuir com o nosso canal aqui, você pode aqui, ó, se inscrever no nosso canal aqui e deixar seus comentários, tá? Um produto de ótima qualidade, gerando empregos aqui no Brasil, ó. Olha o traqueamento aqui. Super preciso, né? E como a gente demonstrou, ó, você pode obstruir aqui uma antena, ó. Ele continua recebendo, ó. Vamos tirar aqui, ó. Obstruir a outra aqui, ó. Continua recebendo. Então é o ideal aí para os sistemas de coleta de dados, sistemas agrícolas, ou etc. O rastreio, né?
ou mesmo para testes de antenas de GPS como instrumento. Muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo assistindo nossos vídeos aí. Um abraço aí e até a próxima, hein? Valeu aí, gente. Muito obrigado aí. Tchau, tchau.